is blowing in your face, and the whole world is on your case. I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear, and there's no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I would never do you. E aí galera, hoje eu venho com o review da Creator Monster, Color Me Creepy Monster, né? Monstra do Mar. Então vamos começar pela caixa. A caixa tem um fundo amarelo, tá parecendo verde no vídeo, mas é amarelo. Cheio de pintinhos, dele vem o manual de instrução. Aqui vem escrito cabeça mais peruca e gotinhas d'água mais vestido, membros, igual a uma boneca inteira customizada. Dali tem uma caneta, simbolizando que você pode customizar. Aqui tem uma foto dela sendo customizada. Aqui, mais de 100 combinações. Crie e apague desenhos. Aqui, Monster High Splash no meio e o símbolo de Monster High. Aqui tem a corrente, tá vendo? Os pingos de tinta. Aqui em cima é transparente, embaixo tem as advertências. Do lado aqui também é transparente e tem o símbolo de Monster High. Aqui atrás ele mostra, né? Color Me Creep, Monstro do Mar. Aqui tem ele customizando. Se você passa... Nossa, ficou ruim agora o foco da câmera. Se você passa o gelado, ele fica escuro, a pele dela fica mais escura, mais pro preto, cinza. E se você passa o quente, né, que você esfrega, ou você usa caneta de fricção, ou água quente, ela fica da cor normal. Daqui tá vendo, a maquiagem também muda. E aqui mostrando o suporte, utilizando ele pra colocar na água gelada, ou na água quente, né, tanto faz. Aqui, ó, apague com água morna ou gelada. Mude a maquiagem, aplica caneta estilo frio e caneta de fricção. E essa foi a caixa, agora vamos aos acessórios. Eu vou começar com o suporte dela. O suporte dela aqui é como se fosse um potezinho para você colocar água quente ou gelada. Eu não uso ele porque ele é muito grande. Tá vendo? Daqui tem, é transparente, escrito Monster High, não foca a câmera, não vai focar. E tem a haste preta. Ela vem com dois pares de pulseira, né? Ela vem com um par de pulseiras amarelas, tá vendo? Pra colocar no braço, de braceletes amarelos, né, no caso. E um par de tornozeleiras amarelo também. Feio de desenhinhos, ó. Você colocar nela. Vem com a caneta de fricção. Opa, só pegar aqui no chão que ela caiu. Vem com a caneta de fricção. Tá vendo aqui em cima? É uma esculete com fogo. E aqui embaixo é tipo uma borracha, então é uma caneta de fricção pra você esquentar. Daí você só faz ela assim, ó, pra apagar. Ela vem com a caneta de gelo, né, que aqui é transparente, azul transparente, tem um gelo e esculete. Você aperta aqui, ela cai o recipiente. Nesse recipiente você coloca água. Deixa eu pegar aqui, o negócio caiu. Nesse recipiente você coloca água e deixa congelar no congelador. Coloca pra congelar no congelador. E a ponta dela é de metal. Daí você vai desenhando assim nela. Depois é só, quando você tirar do congelador, é só você colocar e pressionar pra cima. Fazer assim, ó. Que ela fica de novo. E se você apertar, ela cai. Depois eu mostro pra vocês, mergulhado na água quente e na água fria, como que ela fica. Daí, ó, mais acessórios que ela vem. Ela vem com essa bracelete azul, que tem tipo barbatanas. E na perna uma tornozeleira também é verde água, né, no caso, com barbatanas também. Ela vem com essa peruca roxa, vou tirar aqui, tá vendo, ó, com a mecha rosa, ela é toda de plástico, borracha, bem mole, ó. É um tecido bem molinho. E tem essas orelhas que você
coloco aqui, só você encaixar. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. É só vocês encaixar neste buraquinho aqui. Vocês encaixam a orelha aqui e ela para. Vou encaixar aqui pra vocês de novo. Pronto. Tá vendo? Ela tem a orelha normal, igual a da Laguna. O rosto dela é muito semelhante. Deixa eu ver se foca a câmera. Dá uma distância pra ver se foca. O rosto dela é bem semelhante com o da Laguna. Tá meio escuro de hoje, por isso não tá focando. Ela vem com a maquiagem roxa clara. E se você passar água fria, ela fica roxa escura. Ela vem com um batom amarelinho claro. Se você passar água nele, ele fica um verde mais forte. Aqui no pescoço ela tem uma tatuagem que tá em branco. Depois eu mostro pra vocês como que ela fica. Nela só fica escura a tatuagem, né? A maquiagem, os braços e a parte de baixo das pernas. Daí aqui, o vestido dela tem tonalidade laranja, pro amarelo, laranja, rosa e roxo. Tem esses desenhos pretos, que parecem tentáculos. Tá vendo? Um vestidinho de uma alça só. Muito simplesinho, não gostei muito. E ela tem garrinhas nas mãos, né? Ela não tem membranas, que nem a Laguna. Tá vendo? Ela só garrinhas. E ela tem o sapatinho roxo de algas. Tá vendo? Desse suporte que não veio com ela, que veio com ela é aquele ali. E é isso. Eu vou agora pegar uma vasilha com água fria e água quente e já volto pra continuar o review. E aí, pessoal, voltei então com a Sia Monster. Vou mostrar agora pra vocês como que ela fica. Vou passar aqui no braço dela, tá vendo? Ele tá azul clarinho. Vou passar o contornete, tá vendo? Com água gelada, ó, tô usando aqui água gelada. Ele vai ficando preto. Se você passar na maquiagem dela, ó, tá vendo? Ela vai ficando verde. Se você passar no olho, não sei se no olho vai dar pra ver, vai ficando mais escuro. Tá vendo? Daí se você pega água quente aqui, ó, tem água quente, e passa na parte que tava gelada, ela apaga. Tá vendo? Deixa eu passar aqui na tatuagem do pescoço dela pra vocês verem. Deixa eu só um momento que eu vou passar aqui. É que é difícil gravar, ó. Mudou o vestido dela um pouco. Mas espera aí que eu já volto. Já... Aqui, ó, pessoal, a tatuagem dela mais preta, a maquiagem dela terá cor e o braço também. Vou tirar o braço aqui delas pra mergulhar direto na água, pra vocês verem como que fica. Ó. Aqui tá o bracinho dela, tá vendo? Ó, vou mergulhar aqui na água. Você passa um pouquinho na água gelada e ele fica todo preto. Tá vendo? Daí você vem, mergulha na água quente e ele volta à cor normal. Tá vendo, pessoal? Então, pessoal, esse foi o review da Create a Monster Color Me Creep. Espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei, se inscrevam no canal, tchau e até o próximo review. Blowing in your face, and the whole world is on your case. I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear, there's no one there to dry your tears. I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet. Go black and blue, I go crawling down the avenue. No, there's an
nothing that I wouldn't do to make you feel my